Oferecimento Infraex, estruturas pré-fabricadas de concreto. Visite o nosso site. Let it go, let it go. Can't hold it back anymore. Let it go, let it go. Turn my back and turn the door. Um show à parte. Assim, podemos definir uma apresentação de patinação artística. A modalidade é por encanto e esbanja técnicas que fazem do esporte um espetáculo de beleza e harmonia de movimentos, e que depende muitos anos de dedicação para realizar os saltos e as coreografias. Em Erechim, os Reis das Rodas existem há 52 anos. Embora não participem de nenhuma competição, encantam a cidade e a região com suas apresentações artísticas. O tempo de grupo são 52 anos. Hoje, atualmente não participamos. Para mim é um pouco difícil isso. É em função que na competição acaba havendo uma competição interna também dos patinadores. Então nós optamos por apenas participar de shows artísticos. Então o grupo Os Reis das Rodas só participa de shows artísticos. Gabriela pratica patinação desde os 8 anos e diz que o gosto pelo esporte veio da mãe, que também praticava. Ah, é muito bom, porque minha mãe era patinadora e parece que eu herdei, assim, ela nunca influenciou, mas parece que eu herdei a genética, assim. E é muito bom, porque é uma coisa que eu amo muito e já levo como uma profissão, que nem a Júlia disse antes, a gente abriu uma escola juntas e hoje a gente está tocando ela como a principal coisa da nossa vida. Adelmo, diretor técnico do grupo, fala que a companhia está à disposição para a apresentação nos municípios vizinhos de Erechim, com o objetivo de levar esta cultura para todas as pessoas. Porque 99% dos espetáculos são através de prefeituras. E hoje elas estão todas com dificuldade financeira. Então, para nós, atualmente está um ou dois shows no ano, mas já chegamos a fazer mais de 10 shows no ano. Estamos trabalhando agora para ver se vamos implantar um sistema onde nós vamos promover os espetáculos. Aí estamos com a dificuldade com o ginásio de esportes. Muitas prefeituras não admitem que se alugue o ginásio. Então, tornando-se difícil até para nós fazer shows em outros municípios. Também tem um detalhe. Todo esse material, fantasias, temática, tudo, é toda do grupo. O patinador não participa, vamos dizer assim, financeiramente. Todo o guarda-roupa é do próprio grupo. Além dos treinos diários, os Reis das Rodas também participam de aulas diferentes de especialização, com professores de outra cidade. Como é o caso da professora Júlia, natural de Porto Alegre, que veio a Erechim passar seus conhecimentos após uma especialização em Barcelona. Ah, pra mim é uma coisa muito compensadora, assim, porque eu sempre patinei desde pequenininha, assim, comecei a patinar com 6 anos. Então, pra mim aquilo era um prazer patinar quando eu era pequena. Aí eu participei de muitas competições durante o ano e aí foi ficando mais sério. E aí foi virando uma profissão aos pouquinhos, assim, fazem, porque normalmente a informação chega primeiro na Europa. E os melhores do mundo hoje são europeus, é a Itália e a Espanha. Então a gente normalmente procura fazer a pré-temporada lá na Espanha, que são técnicos que a gente se dá bem e que tem toda essa atualização dos novos regulamentos e das novas regras e de técnicas um pouco mais avançadas que a gente consegue pegar para usar durante a temporada toda. Conta da magia, equilíbrio do corpo e mente e benefícios que as aulas de patinação proporcionam, difícil é querer ficar de fora dessa. I got the eye of the tiger.